Olá pessoal, hoje eu vou falar de um assunto polêmico, o preço das aves. No caso, eu vou falar, tá falando dos agapornis. O preço de um agapornis varia de criador para criador e tanto influencia muito no preço. A alimentação, anilha do agapornis, sexagem. Se o criador te oferece tudo isso, então consequentemente essa ave vai ter um preço um pouco mais elevado que de outros criadores. No caso, se o criador ele é filiado a algum clube pela FOB, clubes de criadores, esse valor normalmente fica mais elevado por conta da compra da anilha, da anuidade que o criador paga para o clube. Tudo isso vai agregando ao preço da ave. A alimentação, se o criador oferece uma boa qualidade de alimentação, de mix de semente, de estrusada, de farinhada, de frutas, legumes. Então tudo isso vai agregando ao valor da ave. Eu vejo alguns anúncios, muitas vezes no Facebook, de pessoas vendendo até por 60, R$ 80 um agapornis. Eu não vejo como a pessoa consegue vender por esse preço, apesar de que essas aves raramente são sexadas e muito menos anilhadas. Então, já reduz esse gasto que a pessoa tem, né? Porque se você põe em conta a alimentação dos pais, ninho que você vira e mexe, você tem que estar comprando ninhos novos, que eles acabam destruindo todo o ninho. Papinha para alimentar esse filhote. Que uma papinha boa não sai por menos de R$ 20, uma papinha de qualidade, né? Não sai por menos de R$ 20 o potinho. E anilha, sexagem, que em média, onde eu faço a sexagem, se você manda sexar de uma ave só, o valor é R$ 20. Se você leva mais, cai para R$ 15. Então, tudo isso vai agregando no valor da ave. As minhas aves hoje, no caso, eu nem não vendo, não é a mais barata, porém também não é a mais cara. E tudo isso que você fornece para sua ave, você vai tendo esse custo, vai tendo uma despesa. Eu consumo aqui por mês, eu não, né? No caso, as minhas aves consomem por mês aqui mais de 10 quilos de mix de semente e mais a farinhada, que vai aí uns 2 quilos de farinhada mensal, né? Principalmente em época de reprodução, que eles consomem mais, né? Consomem bastante, por conta dos filhotes. Quando eles estão com filhotes, a alimentação básica deles para os filhotes é mais a farinhada. Eles consomem bastante farinhada. Eu acredito que seja pelo fato de ser mais fácil ou mais forte para estar alimentando os filhotes, né? Então, tudo isso vai agregando ao valor da ave. Se você oferece tudo isso e de milho verde que eu ofereço semanalmente aí, eu gasto em torno aí por semana de milho, chutando aí uns R$ 20 de milho verde para as aves, fora as frutas e legumes que eu ofereço também, né? Então, tudo isso vai agregando aí no final do mês, se você para pôr tudo no papel. Esse valor já fica bem elevado. Sem contar que tem o mês, no caso 3 meses de descanso das aves, dos pais, né, das matrizes, que eles continuam se alimentando e eu mantenho a mesma qualidade de alimentação de quando eles estão com filhote. Então, isso tudo vai agregando e encarecendo o preço do filhote, né? Eu vejo gente vendendo aí agapornis no Facebook, porém não é anilhado e nem sexado, por R$ 80. E vejo também muita gente que não coloca os valores, mas já chamei essa pessoa no privado por curiosidade para me informar sobre o preço, que muitos aí vendem a partir de R$ 150 suas aves, porém são aves. Essas aves de 150 que eles vendem normalmente são as comuns deles e tem as que já são depuradas de mais anos de trabalho que chega até
R$ 800, mais ou menos, um filhote de Agapornis depurado, né? Esse trabalho eu estou começando ainda na fase de depuração. Hoje, minhas aves têm algumas mutações, porém não tenho mais o verde ancestral, que é a comum, que são os que alguns criadores aí, ou vendedores, sei lá, vendem na faixa de R$ 80, né? As minhas já são mais. Tenho mais creminos, tenho malva, tenho canela australiana, canela americana, aqua, que já está com a face bem limpa também, a face branca, né, a testa quase sem o salmão, né, o alaranjado. Então essas aves já é de um nível um pouquinho mais elevados, né? Então, ó, lá em cima acabou de sair do ninho, já é noite, né? Um casal, o macho malva e a fêmea cremino, né? Esses estão com filhotes. Eu quero deixar um filhote dele, ainda não escolhi. E o filhote do canela americana fêmea com o do aqua turquesa para formar um novo casal, que eu quero futuramente também ter só aves nascidas aqui para mim poder saber toda a genética dele, conhecer desde os pais, avós deles, e tá tendo um conhecimento mais amplo dessa genética, né? E tá cada dia trabalhando o melhoramento dessa genética dos meus agapornis, né? E já tive casos aqui de pessoas que compraram agapornis aqui comigo, que quando levou o filhotinho ainda, comendo na papinha ainda, quando chegou em casa, notou que as minhas aves têm um porte legal, assim, grande, bem maior do que o adulto que essa pessoa já tinha, né? Então, isso é tudo consequência de uma boa alimentação, de cuidados, e isso tudo gera um gasto muito alto, portanto, por isso que o preço varia de criador para criador, dependendo da alimentação que ele fornece para as aves, se é anilhada, se é sexadas. Então tudo isso vai agregando, vai elevando um pouco o preço, mas que te gera futuramente um cômodo, que você não tem que amanhã ou depois você compra uma ave e agora eu estava querendo uma outra, o que é que devo comprar? Aí você vai ter que estar correndo atrás de descobrir onde que faz a sexagem, se é sem anilha. Aqui no estado de São Paulo tem uma lei que está parada, porém a qualquer momento ela pode estar voltando aí, que é a obrigatoriedade de estar anilhando os filhos, os agapornis, né? E já não pode mais ser com anilha aberta, tem que ser com anilha fechada, que foi uma lei aí criada em 2012 e parou, mas que ninguém sabe, né? Qualquer hora pode estar voltando à tona de novo, então é bom você estar sempre procurando criadores que já anilha, criadores que já te entrega a ave sexada para você saber o que está comprando. Então é isso, pessoal. O valor do agapornis varia muito nesses valores que eu falei aí, de 80 a 130, 150, 200, 300 e chegando até a 800. Varia de criador para criador, de mutação para mutação também influencia muito o valor da ave. E eu tô com um plano aí, o G. Santana aí, ele sugeriu um sorteio aí de um Agapornis para que eu tivesse fazendo esse sorteio. Eu pensei na ideia, tá amadurecendo ainda a ideia, e se caso até eu conseguindo mais de 1.000 inscritos até o final do ano, até dezembro, eu farei esse sorteio do filhote e vou. Se for pro estado, se for aqui na cidade de São Paulo, na capital, eu vou estar entregando em mãos, pode ser aqui na minha casa, ou a gente está combinando alguma estação de metrô para que eu possa estar fazendo essa entrega para o ganhador, caso o ganhador seja daqui. Se for de outro estado, eu vou estar depositando o valor do Agapornis, do filhote, no caso, anilhado e esterquiçado, que eu vou estar vendendo esses filhotes agora a partir de R$ 150. Então eu vou estar depositando esse valor na conta do ganhador no valor de R$ 150. Porém,
preciso da ajuda de vocês aí para estarem compartilhando esse vídeo e todos os outros vídeos aí, se inscrevendo bastante para que eu possa estar passando de 1.000 inscritos e estar fazendo esse sorteio, beleza, pessoal? Obrigado a todos aí que me acompanham, compartilhe bastante o vídeo aí, se inscrevam e até a próxima.